glórias a Deus, Senhor. Santo é seu nome, porque Deus de antiguidade não se viu, nem com seu filho se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus que vai além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Ainda que as águas se perturbem, eu confio.
Em nome de Jesus. Amém. Oh, glória a Deus.